Um grupo de agricultores italianos está a preparar-se para protestar nos arredores de Roma, onde espera reunir cerca de 2.000 pessoas com veículos e tratores até ao final da semana. A maioria destes agricultores vem do centro de Itália, tendo por isso demorado mais de 10 horas a chegar aos arredores da capital. We are an hour's drive away from Rome, and this is one of the main groups that have assembled on the outskirts of the city. They've been here for several days already. They've been sleeping in their trucks, and they're waiting for other trucks to join the protests from other parts of the country. Their goal is to hold a larger rally in the Italian capital in the next few days. They say they don't want to surrender, and they're determined to reach the Parliament building. Os agricultores italianos dizem que o setor agrícola deixou de ser rentável em comparação com épocas anteriores, em que era encarado como um ponto forte da economia do país. No último ano se abbassato dello 70%, perché diciamo aumento dei mezzi tecnici, delle spese che vanno diciamo dai macchinari, come dicevo, a tutto quello che serve per produrre, è calato il prezzo del prodotto, praticamente direi che il guadagno purtroppo non c'è proprio più e rimettiamo dei soldi. Quindi bisogna prendere provvedimenti, farci ascoltare, altrimenti proprio rischiamo di chiudere. Os agricoltori acreditam che este è un momento certo per far ouvir as suas reivindicações. Non ci hanno più mai ascoltato. Io non credevo effettivamente che si arrivasse così a tanto, però così hanno voluto e comunque noi quando si va via di qui qualcosa bisogna portare a casa perché così non si può più sostenere. Os agricultores exigem sobretudo a imposição de mais regulamentação sobre as importações. A isenção de direitos aduaneiros sobre os produtos ucranianos em resultado da guerra reduziu as margens de lucro dos agricultores.